Oi, gente! Mais um vídeo no canal. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é: uma pessoa está louca de saudade de você. Vou revelar para você quem é através das iniciais da letra do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa, ok? Vamos descobrir tudinho. Vamos descobrir o que tipo de saudade que essa pessoa está de você. Pessoal, compartilhe esse vídeo, se inscreva em nosso canal, deixe o seu like para que você receba notificação toda vez que um vídeo novo estiver no ar, ok? Quero lembrar vocês também da promoção de Eu Respondo 5 Perguntas por um Valor Simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas de segunda a sábado, ok? Vamos descobrir quem é essa pessoa, pessoal? Opção número 1 é o cristal da cor rosa. Opção número 2 é o cristal da cor azul. Opção número 3 é o cristal da cor vermelha. Faça a sua escolha, mentaliza a pessoa que você acredita que pode ser, né? E vamos ver quem é essa pessoa que está louca ou louco de saudade de você, tá? Vou começar com o cristal da cor rosa, para você que fez a sua escolha aqui pela opção número 1. A energia da mesa, eu não falei, vou falar agora. A energia da mesa hoje é de uma entidade, de um guia, de um ser que eu amo muito, tá? Que é a Ciganinha. É uma entidade maravilhosa, tá? Quem gosta da Ciganinha, coloca aí nos comentários. Coloque 3 vezes a palavra... 3 vezes o número 7 é a palavra ativar. Ative a energia da Ciganinha na sua vida. Opção número 1, o cristal da cor rosa. Uma pessoa está louca ou louco de saudade por você e eu vou revelar quem é essa pessoa, o que essa pessoa deseja. Iniciamos aqui com 5 de espadas. 5 de espadas revela pra gente que é uma pessoa que tem medo de te perder, tá? Esse ser humano tem medo de te perder. Essa pessoa sente a sua falta. Essa pessoa hoje vibra uma energia de lutar por você. Essa pessoa está bolando algum tipo de estratégia para uma possível reaproximação de você. Independente se você já teve relacionamento sério ou não com essa pessoa, essa pessoa quer uma reaproximação. É uma pessoa que tem desejos por você, vai te fazer um convite para sair. Essa pessoa quer te trazer boas notícias. E esse ser humano acredita que fazendo o convite para vocês saírem, você vai aceitar de cara, tá? Essa pessoa vai se declarar para você de uma certa forma. Essa pessoa aqui, movida pelo desejo, vai te convidar para sair, vai te convidar para que vocês possam ter bons momentos juntos. Para quem está totalmente separado dessa pessoa, essa pessoa pensa assim em te mandar algum tipo de mensagem, aonde vai te fazer um convite. Nem que seja para esclarecer o que aconteceu na vida de vocês. 4 de ouros. 4 de ouros fala que essa pessoa ainda tem muito apego por você. Independente da história de vocês, é uma pessoa que tem apego por você. E vejo esse apego sendo forte o suficiente para fazer essa pessoa se mexer nos próximos dias, tá? Então você que está vendo esse vídeo terá algum tipo de novidade em relação a esse ser humano nos próximos dias, tá? Fato é que esse ser humano está pensando em você de uma forma boa. Está pensando em você com vontade de estar com você. Isso aqui que é o mais legal que vem aqui sendo revelado através da energia da Ciganinha. E o baralho cigano está respondendo para você. Opção número 3 é o... Opção número 3, desculpa. 3 de ouros. 3 de ouros fala de superação. Muitos de vocês vão superar algum tipo de problema, de obstáculo que tiveram com esse ser humano. Muitos de vocês até mesmo uma separação. Aqui fala que vai ser superado
e a estabilidade vai reinar entre vocês, tá? Três de ouros é uma carta que revela que você vai ter sucesso. Você vai ter aí momentos de iniciar alguma coisa. Muitos de vocês vão iniciar um relacionamento ou vão dar início a uma reconciliação. Claro, se você quiser. Então, isso vai ser feito, tá? E falo para você, sua vida vai ter uma movimentação favorável para você retomar o caminho da sua vida amorosa de uma forma mais fácil, de uma forma com mais êxito, tá? Eu vejo aqui você tendo realizações que vão sim te deixar bem feliz nos próximos dias, tá? Se prepara. Cinco de copas fala que essa pessoa, hoje, essa pessoa que vai ser revelado para você aqui, esse ser humano vai te trazer algum tipo de notícias. Para você que sabe que essa pessoa está com alguém, essa pessoa vai se separar ou já até mesmo se separou. Essa pessoa vem demonstrando arrependimento e te pedindo desculpa por alguma situação que possa ter cometido a você. Mas aqui o mais legal é que essa pessoa realmente se arrependeu. O Seis de Paus fala que vai haver movimentação com rapidez para que você atinja o seu sucesso, atinja essa estabilidade que está sendo falada. Muitos de vocês vão ter seu relacionamento renovado, seja com a pessoa que você quiser. O Seis de Paus fala que as coisas estão no caminho certo para você receber boas notícias, para você ter alegrias. Então, a espiritualidade fala para você que é questão de tempo para que você possa vivenciar a felicidade que você tanto quer, tá? Seus caminhos estão abertos para receber esse amor. E para finalizar, temos um Ás de Ouros. O Ás de Ouros fala de novas oportunidades que você vai ter de realizar os seus desejos. Ou seja, inícios de relacionamento e reinícios. Manifestação de amor nos seus caminhos nos próximos dias, tá? Aqui fala o seguinte, fala que a sua vida vai passar por um grande equilíbrio na área amorosa. Para você que está com a pessoa, para você que está no relacionamento, seu relacionamento vai entrar num momento de êxito, num momento de paz, um momento de equilíbrio, tá? E realmente essa pessoa que você está é uma pessoa que sente sim saudades de você, pensa em você, mesmo estando com você, quando você, mesmo vocês estando juntos no relacionamento, essa pessoa pensa muito em você, a ponto de ficar querendo estar com você naquele momento. E para você que está separado ou separada, haverá essa reconciliação, porque essa pessoa pensa demais em você, chega a ter um excesso de energia. Por isso que muitas vezes você pensa nesse ser humano. Então vamos descobrir agora, através das letras, as iniciais do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que está louco ou louca de saudade por você, de você, tá? Você que escolheu o cristal da cor rosa. Vamos ver aqui. Vou tirar as iniciais, mesmo que as iniciais não batam com a pessoa que você acha que é, não quer dizer que a tiragem não seja para você. Apenas são muitas energias, tá, gente? Vou cortar aqui. Vamos ver. A primeira inicial da letra do nome, sobrenome ou do apelido da pessoa que está louco ou louca por você, de saudade. A pessoa que tem essa saudade louca. Letra H, letra N. A letra B, quarta letra, a letra W. A quinta letra, pessoal, é a letra K. Vou tirar mais uma, hein? A sexta letra é a letra P. Do nome, sobrenome ou apelido dessa pessoa que está louco ou louca de saudade de você que está vendo esse vídeo. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no nosso canal. Deixa o seu like, que é muito importante. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da espiritualidade na sua vida. Peça à ciganinha tudo aquilo que você quer que a ciganinha traz
traz na linha do Oriente, tá bom, pessoal? Bom, e para quem quer uma energia, quer uma tiragem só com a sua energia, nosso WhatsApp está na tela do vídeo. Tem uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo, como eu já falei. A resposta é por WhatsApp, ligação de áudio, ligação de vídeo, mensagens de áudio ou mensagens de vídeo, tá? Vamos agora para o cristal da cor azul. Essa pessoa está louca de saudade ou louco de saudade de você. Vou revelar a letra do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa. A primeira carta é o nosso valete de ouros, 4 de espadas, 8 de paus, 3 de paus, 2 de paus, 6 de paus e o ás de paus. Pessoal, essa pessoa que está com saudade de você é uma pessoa mais jovem que você na idade ou até mesmo no pensamento. A pessoa pode até ser mais velha que você ou mais velha. Só que a mentalidade, a mente dessa pessoa é uma mente de uma pessoa mais jovem, um espírito jovem. Por isso que muitas vezes essa pessoa agiu de infantilidade ou age com infantilidade. Age meio sem pensar também. Mas é uma pessoa boa, uma pessoa legal e uma pessoa que vai te trazer alegria de uma certa forma. Posso falar para você que essa pessoa está com saudade de você, sim. Vai se comunicar, vai haver algum tipo de mensagem entre vocês. Teve gente aí que já até recebeu a mensagem. Mas vem mensagens trazendo instabilidade. Aonde essa pessoa vai te falar que quer algum tipo de relacionamento com você. Quando essa pessoa te mandar a mensagem, ele ou ela vai te falar isso, que quer algum tipo de relacionamento e vai querer te encontrar. Essa pessoa vai querer te ver. Por quê? Essa pessoa hoje está sentindo uma falta muito grande de você, tá? Por isso a saudade é tão grande. Por isso a gente entende que esse ser humano tem sentimentos por você. E aumentaram à medida que vocês se afastaram, ou aumentaram à medida que vocês brigaram, tá, gente? Daqui a pouco eu falo para quem está junto. Mas o importante a ser dito aqui, que essa pessoa vai colocar algum tipo de plano em prática para poder dar andamento de chegar até você. Porque essa pessoa quer sim te ver, quer sim estar com você pelo menos mais uma vez. Essa pessoa quer te falar alguma coisa. O 4 de espadas fala que essa pessoa, por muito tempo, não quis saber de você ou não estava querendo falar com você, só que ou achava que você não estava querendo falar com ela ou com ele, tá? Com isso, essa pessoa sofreu também, tá? Por mais que parecesse que essa pessoa estava bem, ela não estava, nem ele. Então, essa pessoa também sofreu e quer se comunicar com você. Comunicação é essa que vem com o objetivo de consertar o que estava errado, tá? Falo para você o seguinte, carta 8 de paus. Essa pessoa aqui vai demonstrar sentimentos, vai demonstrar desejo, vai demonstrar para você que quer você e vai te fazer um convite, vai te chamar para sair ou para viajar, para fazer alguma coisa que antes ele ou ela não fazia com você. Essa pessoa vem disposta a mudar, vem querendo ganhar sua confiança. Aqui a movimentação é rápida, não vai demorar para isso acontecer, tá, gente? Aqui, nessa opção número 2, a movimentação vai ser bem rápida, essa pessoa vai sim se mexer com rapidez, porque acredita que pode conseguir o que ele ou ela deseja, que é você. Provavelmente essa pessoa está distante de você, pode ser geograficamente, pode ser morar em outro país, em outro estado, em outro bairro, não importa. Isso não vai ser empecilho para que essa pessoa te procure e tente se acertar com você. 3 de paus. 3 de paus fala que o desejo que essa pessoa tem é muito grande, a saudade também. Por isso vai haver essa comunicação com rapidez.
para muitos de vocês, os pensamentos dessa pessoa estão em você nesse momento que você está vendo esse vídeo, tá, gente? Muitos de vocês vão sentir a energia da pessoa quando estiver vendo esse vídeo. Essa pessoa acredita que a hora é a melhor possível para sentar e conversar, para poder colher bons frutos. A pessoa entende que se te procurar neste momento vai ser uma coisa boa para ele, uma coisa boa para ela, tá? Te procurar para poder resolver essa situação. Essa pessoa está hoje com energia de muita confiança que vai ter, sim, o objetivo dele alcançado, ou dela, né? Dois de paus. O dois de paus é uma outra carta que fala de possibilidades. Fala de equilíbrio, fala de solidez. Ou seja, essa pessoa vem disposta ou disposta a demonstrar para você que pode fazer as coisas diferentes, pode sim te corresponder da forma que você queria. E por isso eu falo que a maioria das pessoas que estão vendo esse vídeo vão ter acertos com essa pessoa. Tudo indica que vocês vão se acertar aí. E para quem quer amizade, vai ter essa amizade. Para quem quer relacionamento, vai ter relacionamento. Fato é que vai ter movimentação. Algum tipo de relacionamento você vai ter com essa pessoa, tá? Ah, eu não quero. Se você não quer, não perde nem seu tempo em escrever no comentário. Estou falando, logicamente, para quem quer, né? Tem pessoas aí que parece que não tem noção. Mas dando continuidade, seis de ouros. Seis de ouros, eu posso falar para você. Essa pessoa não vai mais promover um relacionamento desigual com você. Isso faz parte de uma das mudanças que ele ou ela quer fazer. Essa pessoa não quer mais um relacionamento desigual. Por isso essa pessoa vai demonstrar que está diferente. Vai tentar ganhar essa confiança para poder retribuir o amor, o sentimento, o carinho que você vier dar a ele ou a ela. As de paus. As de paus é uma carta que fala de relacionamento. Fala de início de relacionamento ou até mesmo de uma reconciliação. Aqui, muito desejo sexual envolvido. Você também quer essa pessoa ainda e vem essa realização. A manifestação desse acerto de vocês está sendo feita através de pensamentos positivos. Muitos de vocês que estão querendo essa reconciliação, você vai alcançar seu objetivo pelo simples fato de você estar sendo positivo ou positivo. Mesma coisa quem está querendo um novo amor. Essa pessoa pode ser o seu novo amor. Muitos de vocês também não teve relacionamento com essa pessoa. Você estava conhecendo, não chegou nem a ter um relacionamento sério, mas houve afastamento. E agora essa pessoa está com saudade de você, está querendo te ver, está querendo investir em você. Para você que está no relacionamento com essa pessoa, mas as coisas não estão tão boas, essa pessoa aqui já tem a consciência que tem que melhorar, vai se esforçar para isso, para fazer as coisas diferentes, porque não está disposta a te perder, não está disposta a perder a oportunidade de continuar com você, ou até mesmo de estar com você de uma forma mais séria. Vamos descobrir agora as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa? Coloque aí, pessoal, três vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da ciganinha na sua vida. Vamos revelar aqui as iniciais do nome, sobrenome ou do apelido. Lembrando, caso não combine, não saia a letra do nome da pessoa, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? É porque são muitas pessoas, não tem como combinar com todo mundo. Vamos ver as iniciais da pessoa. Primeira letra, a letra I. Opa! Segunda letra, saiu a letra A. E a terceira, saiu a letra S. Só a vogal, hein? Quarta letra, a letra S. Quinta letra, a letra C. Sexta letra, a letra R. Essas são as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido da pessoa que está louco ou louca de saudade por você, de você. Pessoal, você também pode assistir a outra opção, tá? O Cristal Vermelho. Participe da nossa promoção, onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas
por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está sempre na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, ok, pessoal? Resposta essa via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também, principalmente na área amorosa. Bom, um homem ou uma mulher está louca de saudade de você. Vou revelar para você a letra dos nomes, a letra do nome, sobrenome ou do apelido. Vem comigo. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like. Com isso você ajuda o crescimento do canal. E logo, logo começa as nossas lives aqui, tá? Vamos lá, pessoal. Primeira cartinha é o 9 de paus. O 9 de paus fala que esse ser humano está assim com saudade de você, está assim querendo te ver e vai se movimentar acreditando nos seus sentimentos. Essa pessoa acredita que você também goste dele ou goste dela ainda, tá? Ou que você queira investir nele ou investir nela, para você que nunca teve nada. Mas muitos de vocês já tiveram um relacionamento com essa pessoa. Mas essa pessoa acredita ainda que pode sim alcançar o objetivo de ter você novamente. Essa pessoa não vai desistir de tentar realmente corrigir algum tipo de erro que cometeu com você. Essa pessoa aqui vai se movimentar. A carta 5 de paus. 5 de paus fala que essa pessoa longe de você estava levando a vida de forma errada. As coisas não estavam dando certo para esse ser humano, tá? Essa pessoa aqui precisou perder para poder valorizar. Então esse ser humano aqui vai sim aproveitar a oportunidade para estar com você. Falo para você, essa pessoa finalizou algum relacionamento ou vai finalizar algum relacionamento e vem te procurando, vem te mandando mensagem, vem te fazendo convite, vem querendo estar com você. Essa pessoa, nos últimos dias, tem pensado bastante em você, por isso que você também está vibrando a energia desse ser humano. 4 de paus. Vem estabilidade, vem aí momentos felizes para você. Você vai resolver a sua vida amorosa nos próximos dias, tá? No máximo, nas próximas semanas. Aqui é falado que você é uma pessoa um pouco desconfiada, um pouco retraída, ou desconfiado ou retraído. Por quê? Porque a vida te pegou muitas peças. Só que a ciganinha vem falando para você que a sua vida agora na área amorosa vai ter resoluções e pede para que você firme seus pensamentos com positividade para que você possa ficar atrativo, para que chegue até você o que está sendo falado. Falo para você aqui, 2 de ouros. 2 de ouros é uma carta de possibilidade, é uma carta que fala de buscas e equilíbrio. Esse ser humano que está com saudade de você, que está louco de saudade ou louca de saudade, vem buscando equilíbrio, vem buscando ter você novamente de uma forma que ele sempre desejou. Ou até mesmo quando teve, não deu valor. E agora essa pessoa quer corrigir isso. Fato é que terminamos com 10 de copas, que é uma carta que fala de final feliz do amor. Então, a espiritualidade está dizendo para você claramente que a sua vida amorosa vai ter essa estabilidade. Você vai ter a família que você quer, ou você vai recuperar a sua família. Equilíbrios na área amorosa chegarão até você. Quem acredita, coloque aí nos comentários. Eu creio, eu acredito. Falo mais para você que estava conhecendo uma pessoa. Você que não chegou a ter um relacionamento com essa pessoa. Essa pessoa naquele momento não quis, se arrependeu e agora está cheio de saudade, vontade de estar com você, vontade de deixar acontecer o que você queria, que era conhecer melhor essa pessoa. Aqui fala de movimentações favoráveis para vocês se relacionarem, tá? Se conhecerem. Muitos de vocês vão ter amizade colorida. Para quem
não entende por que essa pessoa se afastou, você que estava conhecendo alguém, porque essa pessoa não estava totalmente solteiro ou solteira. Agora essa pessoa se reaproxima após finalizar alguma coisa com alguém e vem te fazendo convite para sair, e do nada essa pessoa vai aparecer nos seus caminhos. É essa pessoa que você estava conhecendo, ok, pessoal? E vai ser muito bom para você, vocês viverão momentos felizes, você e a pessoinha que você estava conhecendo. Vem estabilidade e provavelmente vem relacionamento para vocês aí, que estavam aí conhecendo uma pessoa, que do nada se afastou, do nada deu uma sumidinha aí. Falo agora para você que está no relacionamento. Bom, seu relacionamento é um relacionamento que a trancos e a barrancos está durando, tá? Falo para você, vai vir um momento agora aonde seu relacionamento vai passar por possibilidades de mais equilíbrio, possibilidade de vocês se acertarem, possibilidade das desconfianças acabarem. Muita gente que está no relacionamento acredita que possa estar sendo traído ou traída. Isso vai cair por terra. Eu vejo você conseguindo se acertar, acertar-se com a pessoa que você está, parando as brigas e vocês conseguindo ter uma estabilidade. Vejo vocês saindo mais, vejo vocês entrando numa sintonia mais real, tá? E isso vai te trazer estabilidade, vai trazer a felicidade que você merece, tá? Para continuar a vida de casal. Dois de ouros fala de estabilidade, fala aí de fazer as coisas diferentes, essa pessoa vai querer fazer as coisas diferentes, vai aproveitar a oportunidade que você está dando. Até mesmo os casais que moram juntos e não estão se falando, vocês vão voltar a se falar mais, vai voltar a ter um equilíbrio melhor no relacionamento de vocês, tá? Aqui sai 10 de copas, trazendo paz, felicidade, prosperidade no amor para vocês que estão juntos, tá? Vocês que são um casal, mas as coisas não andam bem, nem se falam direito. Agora sim, chegou o momento de vocês terem esse equilíbrio, terem o discernimento de se acertar. Vou revelar para você as iniciais do nome da pessoa, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa que está louca de saudade ou louco de saudade por você. Não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like, hein, pessoal? Coloque aí 3 vezes o número 7 a palavra ativar. Ative a energia da ciganinha na sua vida, tá? Ciganinha é maravilhosa. Vou revelar para você a letra do nome, sobrenome, do apelido dessa pessoa que está louca ou louco por você. Vamos descobrir? Vamos lá. A primeira letra dessa pessoa é a letra J. A segunda letra é a letra V. A terceira letra, a letra Q, pessoal. Quarta letra, a letra T. Quinta letra, a letra L. Como todos eu tirei 6 letras, vou tirar mais uma letra aqui também. A sexta letra, a letra Y. Do nome, sobrenome ou apelido dessa pessoa, ok? Gratidão a todos vocês. Compartilhe esse vídeo. Deixe o seu like, se inscreva no nosso canal. Participe das promoções onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá bom? Também temos promoção para consulta completa. Beijo no coração de todos, fique todo mundo bem. Eu sou o Cigano Igor.